Hey, hey, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Edu Ferreira, sejam bem-vindos ao vídeo de hoje. Hoje nós estamos em Nova York e quem está comigo? Eu. Ele. E a gente está indo para onde? Pro Summit. Hoje é dia de Summit, a gente comprou o ingresso já faz um tempão e a nossa viagem está chegando ao fim e eu estava doido para subir no Summit desde o começo. A gente passava lá na frente e falava, ai, podia ser hoje. Enquanto o Summit não abre, a gente chegou uma hora mais cedo, a gente aproveitou para ver as lojinhas aqui em volta, sabe, aqui embaixo. Mas tem muita lojinha fechada, fechada mesmo. Tipo, sei lá. Por que será que tá fechado? Esse horário já é um horário comercial, por exemplo. Não, mas tem outras lojas abertas. Por exemplo, essa aqui tá aberta, aquela ali tá aberta, as outras todas estão abertas. Vamos almoçar? Vamos almoçar, meninas. Tá bravo. Gente, a menina foi apertar um botão de $5. Você acredita que gorjeta? Isso porque eu paguei $5 no. Sabe o que eu não contei pro pessoal? Que ontem você estava na Times Square usando o boné da Hugo Boss e um cara tentou puxar e eu coloquei a mão em cima. Ele, ah, é porque eu gosto da marca. Um boné que eu comprei há tanto tempo. É. Gente. Ele, ah, eu tava não fazendo... comprei nessa viagem. Tava fazendo carinho e deu risada, tipo. E tentou puxar, você acredita? Na hora, mas foi muito instintivo, tipo, o cara passou, bati a mão. Falei, cuidado, então na hora de pagar, vejam se a menina não colocou uma gorjeta de $5 pra você pagar num café de $5. Então, exatamente. E não dá nem 10%, né? Gente, é o lugar mais bonito. Ai, como é lindo esse lugar. Tem estrelas. Tem. Brilhando. Tem estrelas brilhando. E eu já expliquei o porquê daquele tijolinho lá no cantinho ser o único... Aliás, que eu não tô achando agora. Ah, era aqui, ó. Porque esse tijolinho pequenininho lá em cima, ele é o único que não foi pintado. Então vão assistir ao outro vídeo, se vocês quiserem saber o motivo. Eu não vou ficar falando, porque eu não sou papagaio. Gente, olha que legal, dentro da loja da Apple, na Grand Central, tem uma loja da Apple aqui, ó. Tá vendo, ó? Show, né? Ó, tem aqui, você quer comprar um iPad? Tem. O celular? Tem. Eu já estou dentro da Grand Central. Esse daqui é o conceito da loja da Apple, tá vendo? Tem ela atrás, todo mundo que tá ali, até aquela grande parede de mármore. Até aquilo ali é a loja da Apple. Dentro da estação de trem. Ah, detalhe. Tem geradores de ar que deixam aqui com ar para a loja, né? Olha o túnel onde as pessoas conversam. Ali, ó, as pessoas falam de um lado e escutam do outro, tá vendo? Você consegue ouvir o que eu estou falando? Parece que tá do meu lado, né? Ah, estranho. Bizarro. Na verdade, o som vem da cabeça, vem de cima. É verdade. Parece que tem um megafone aqui em cima. Tô gravando você falando. Tô falando. Tipo, não mistura o som com a pessoa que tá falando do outro lado. Agora chegou um monte de gente ali, ó. Agora todo mundo vai querer fazer. Quem fez, fez. Quem não fez, já era. Olha, meninas. Não,
Adianta chegar no Samir? Adianta, Luiz Eduardo? Eu que te faço essa pergunta. Adianta? Adianta. Não adianta. Adianta você ficar na PlayStation, Apple Store, tomou um cafezinho. Uau! Passou no Starbucks. Todo arrumado pra tirar foto, né? Gente, essa é a pessoa que tá atrás de mim. Insuportável, senhorzinho. Tá, assim, ela entrou numa outra família, mas só passou na frente. Porque ela é sinistrona. Ela é assim, não sei o que, ela se mistrona, se mistrona. Pois é. Ela tá doida nem que seja ela sozinha, mas ela quer passar. Ó, a gente já colocou os sapatinhos nos pés. Vou mostrar pra vocês já já, vocês vão ver, né, o sapatinho. E ali também tem os óculos pra você pegar, caso você não tenha trazido nenhum. Eu já trouxe os meus óculos aqui, ó. Então, não vou precisar. Scan here. Ah, é rosto de um por um, que legal. Nossa, é um salão todo escuro. Não dá pra enxergar nada. Que da hora. Chegamos. Aqui já é recomendável pôr os óculos. Caraca, muito bizarro, um negócio muito Matrix. O Empire State ali. Nossa, bizarro, né? O que você sente? Parece que você tá no Matrix, não parece? É muito cheio, mas é muito legal. Você volta a ser criança, você quer brincar, se divertir, correr. Sem contar esses espelhos, deixa tudo muito, sei lá, meio Matrix, sabe? Essa sensação. E a vista? A vista é incrível. Tirando aquela construção ali, que logo deve terminar, aposto que vocês que vão ver aquela ali, meninas. Aquela é a Manhattan Bridge, eu acho. Muito pequenininho, né? Gente, eu tenho uma agonia de encostar nesse vidro. Não tem bem horário pra você ficar aqui, tá? Você pode ir e voltar entre as salas. Foi o que a gente fez. A gente começou por essa sala aqui, tirou algumas fotos rápido, que tava enchendo muito rápido. Fomos pra lá, tiramos fotos e depois voltamos pra curtir uma sala por sala tranquilamente. Agora é só curtir a vibe mesmo do lugar. A gente consegue ver a biblioteca daqui de cima, o Bryant Park, tá vendo? Olha, ali eu consigo ver a Macy's, tá vendo? Ó,
olha e você consegue ver a Estátua da Liberdade, tá vendo? Observatory. Aqui é o Rockefeller. Não dá pra ver embaixo dele, né? Olha, gente, uma dica importante. Quem tá no Empire State não consegue ver o Central Park por causa do Rockefeller, tá vendo? Ó? Ele tampa metade da visão. Mas quem vai no Rockefeller consegue ver o Central Park. Olha, se a gente puxa um pouquinho mais de zoom, a gente consegue ver o pessoal lá no Empire State. Olha, gente, a Times Square, segunda-feira, meio-dia. Aliás, a blogueirinha acabou de aparecer ali no telão. Faz cerca de alguns minutos. A blogueirinha tava aqui, ó. Lugar que você paga $40 e aparece 15 segundos no telão. Os meninos da Diva fizeram isso e ela apareceu aqui. Gente, do nada a gente parou num lugar aqui super, tipo, na esquina do, de onde a gente tá. A gente passou várias vezes e nunca comeu nada. Agora a gente pediu, acabei de comer um croissant, uma cervejinha, um cupcake e tá simplesmente uma delícia. Acho que o nosso antigo hotel ficava na outra esquina. Tem que ser nessa esquina, inclusive, será que é nessa? Ficava na outra esquina, Porque eu sei que o McDonald's tem lá e ele ficava lá. E é isso. E ó, a Quinta Avenida tá ali, ó. Tá vendo? A gente consegue ter uma vista muito legal. Olha o ônibus com Harry Potter Exhibition. A gente não quis ir, a gente passou lá onde tá tendo. Olha Chicago. Propaganda. Tá tendo também muito da Lia Michele, muita gente tá indo assistir. Olha, todo retrozinho, tá vendo? Olha como é por dentro. É uma delicinha. Aí a gente tirou um cochilinho e resolvemos ir na loja da Nintendo. Mais tarde a gente vai lá no Central Park. A fecha antes, Central Park não. Ele já entrou alguns dias, a gente sabe que pode ir à noite. Ó, estamos aqui de novo. Estamos de novo aqui. Gente, eu já fiz toda a cobertura dessa loja com vocês, hein? Quem tava aqui no primeiro dia de vlog? Quem assistiu? Quem deixou like? Mostrei pra vocês o Link, o Zelda... Nem sei se é Link, se é Zelda. Mostrei os Pokémons, esse Mario apareceu. Os Pikachus. Toda a cobertura, hein, gente?
essa aí, Tchenê me prometeu que ia ter a sessão home, hein? Vamos ver, hein? Terceiro quarto da Zara Home, inclusive é minha loja preferida. Então, eu amo a H&M. A H&M tem tudo baratinho. É mais pra cima, né? Ah, chegamos. Já viu que são itens razoavelmente caros e feios. Será? Olha esse vaso por 9 dólares, aqui não tem como a gente levar. Ah, esse é o horário que eu mais gosto da cidade, né? Escurecendo, as luzes. Vamos ver o destaque. A fonte do Friends, da Plaza. Já passamos aqui no primeiro dia, hein? Quem se lembra? Quem se lembra? De novo, nós estamos aqui no Central Park. Mais um dia. Gente, cada vez que a gente vem no Central Park, a gente encontra uma coisa diferente. Olha essa casinha toda iluminada, parece da Branca de Neve, ó, no meio do nada. Vamos entrar? Olha, gente, tá fechada. Mas é uma gracinha. Pois é, ó. Gente, olha que gracinha o Central Park à noite. Olha a nossa próxima foto. Não dá pra ser assim. Errou. Deixa a gente deixar a gente pode gravar o vídeo de pé? Não. É, tá mais claro no celular do que a gente vendo, né? É. Porque tem tecnologia aqui pra vocês. Tá bem escuro, meninas. E meninos também. Não, um tá café da manhã são assim. O café tipo, da manhã dá 160 dólares. Reais. É, gente. Só o cafezinho básico. É, tipo, um croissant que a gente divide um sorvete, a gente tomou dois, um sorvete esses dias 10 dólares. 10 dólares um convertido. Um croissant que a gente divide pros dois e um café que a gente divide pros dois dá 20 dólares. A gente não tá brincando. Ah, e é isso. A gente tá aqui nos lugares mais famosos que tem no Central Park, que é um corredorzinho. Que no inverno, gente, ele deve ficar a coisa mais linda. Cheio de neve e tudo mais. É, a gente vai voltar aqui um dia no inverno. Pois é. Promete pra vocês, viu, gente? Se vocês derem like e compartilharem, vai ficar mais fácil, porque daí a gente ganha monetização. Olha aqui, eu queria ver como que fica aqui à noite, ó. Esse lugar é super famosinho. Olha, iluminado, já tô vendo aqui um spoiler. Tem um ratinho passando ali, ó. Olha aqui, ó. Todo iluminado. Eu achei que seria um escurão aqui. Tá no casório aqui? Não? Essa região podia estar iluminada, inclusive, nossa, né? Não tem nem esse negocinho. Pois é, nossa, tá claro aqui pra eles. Olha como tá claro. Pra gente tá super escuro aqui. Tem um degrau aqui, viu? Nossa, e se eu tenho essa luz aqui? Porque se não tivesse, tava pior ainda. Olha lá, eles estão olhando pra cá, ó. Gente, olha isso, que fofura. Olha, eles têm um lá embaixo. Tem dois aqui. Olha aqui, ó. Ui. Põe na mala que a gente vai embora com vocês. Ó, tô com mais perigo sozinho, né? Tem, ó, ele tá aqui, ó. Então, não, deve ser o pai da família, ó, que ele é o maiorzão, ó. Ou é a mãe também, porque a mãe é violenta. Eu acho que ele tá cagando, pra ser bem sincero. Ó, a pose dele tá. Gente, aqui é exatamente a ponte onde foi filmado Esqueceram de Mim. Óbvio, não dá pra enxergar, né? Mas foi aqui, inclusive tem ratos, não vou ficar entrando aqui não. Aqui embaixo foi gravado Esqueceram de Mim. Eu filmei o vlog pra vocês desse dia, hein? Então quem estava aqui assistiu. Inclusive tem uma escadinha aqui atrás, nas minhas costas, ó, que dá lá. Escadinha dá lá embaixo. Mas é isso, estamos aqui no Central Park à noite. Gente, eu vim morrendo de medo no primeiro dia, depois fiquei tranquilaço. Olha, gente, o Hotel The Plaza. Ó, Plaza, onde? Esqueceram de Mim. Não dá nem pra chegar lá dentro. Foi aqui que Esqueceram de Mim veio. Esqueceram de Mim não, mas aquele Calvin.
E aí, o que você achou da fila? Demorou muito? Olha eu ali. Agora fala pra todo mundo que eu cheguei. Ele tava fazendo um inferno na minha vida, queria ir embora. Eu? É. Quem? Eu? A gente seguiu a dica das divas da depressão, elas estavam aqui. Seguiu dica de ninguém. Seguimos sim. Eu vi antes das divas. De Nova York também. Eu vi antes, eu falei de Júnior, você foi consultar o Nova York e as divas depois eu falar. Sim, enfim, vamos comer aqui, tem um monte de cheesecake, bafoneiríssimos, olha. Eu ainda tô com fome e é sobre isso. Vamos almoçar, jantar no caso, já é noite. Olha que descolado aqui, galera. Tem que falar bastante, porque senão vai ser desmonetizado. Fala bastante, fala bastante. Então não pode parar de falar. Aqui é rapidão. Olha, a gente tá bem na Times Square, na Broadway. Na Broadway com 49. Olha, meninas, eu pedi um fryer chicken. Ele pediu uma saladinha. E o que mais? Uma carninha desfiada, batata, um molinho de carne e uma saladinha de repolho. É isso. Olha, meninas, pedimos um cheesecake de brownie. Olha que delícia. Ele disse que é o mais famoso daqui, que não era o mais famoso, a opção número 1. Então, meninas, mais um docinho, né? Olha isso, de morango. A gente viu na mesa do lado ali que... A menina tá comendo um chocolate aqui na minha direita. Mas também tá comendo um desse. Então, gente, tô aqui terminando de editar os vídeos da viagem, mas eu já quero finalizar esse vlog e dizer que hoje foi um dia super tranquilo mesmo. Fomos no Summit, no Central Park, e é isso, é super rápido mesmo. Conto com o seu like, com o seu joinha aqui embaixo, não custa nada, gratuito, se inscrever no canal e mandar esse vídeo para os seus amigos também, como essa dica incrível, tá bom? Beijo, abraço, até o próximo vídeo e tchau!